você. Deixa o resto com você. Mas o quê? Deixa comigo. Sai fora! Vamos! Cavalo, deixa comigo! Deixa comigo! Eu já estava pronto. Eu vou. Não pode estar de mim. É só me chamar. Vamos, Midori. Aonde dois? O Master. Toma essa. Não pode escapar de mim. Aquele idiota. Uma combinação perfeita! Ah, e o Naruto também. Vitorioso decidido. Já chega! Peraí, o que tá acontecendo? O que foi? Uma garota apaixonada é uma coisa poderosa.